você. E já, bem, você fala, antes de você falar, antes de você organizar, antes de você falar, porque você está gravando uma coisa repetida. A gente pegou aqueles e falaram que estava muito escuro. Aí eu falei, muito chato, eu fiquei na. Aí eu tô mudou algumas coisas, mudou só uma coisa, mudou só uma coisa, tudo agora, já caiu, tá vendo? Ele sempre cai, que é bem pequenininho. Tô parecendo uma coisa aqui dentro, não lembro, só pra escatar, uma madeira de leitinho. Tem uma caixa com várias comidas, tem salada de fruta, tem bolachas, tem tintas aqui embaixo, tem massa pra fazer papinha lá desse lado, tem suco de laranja e leite. E ela é assim, com o coraçãozinho aqui. E atrás ela é assim, né? Não tá bem, certo? E ela é assim, bem bonitinho, né? Então, essa coisa parecida. Eu sou clique no site, eu não sou. Pode entrar, não gostei, não tem problema. Um beijão.